passar na frente. Deve ser a Miriam, né? Vamos lá, gente! Com vocês, banda Discípulos! Boa noite, pessoal! Boa noite, pessoal! Nós somos a banda Discípulos, viemos aqui para adorar o Senhor. Nós vamos cantar um louvor que diz: Quão grande és tu! Deus, ele criou muitas maravilhas, nós vamos exaltar o nome dele, amém? Medita na letra desse hino, amém?
Atitudes e com a nossa vida. Amém? Thank you.
nós viemos aqui essa noite para trazer a palavra de Jesus. E eu quero dizer para você aqui nessa noite que Jesus te ama. Não importa a situação, não importa o que você está passando, mas Ele te ama. Esse louvor lhe diz: se eu me humilhar. Então, se você abrir o seu coração, Deus vai falar contigo nessa noite, amém? Thank you.
Obrigado.